Oi, pessoal. Eu estou aqui para trazer uma informação importante para quem pretende comprar um imóvel, que é quais são os custos de compra. Oi, pessoal, eu sou a Ana, eu sou corretora associada da Refúgios Urbanos e eu vim aqui para falar de. Para trazer uma informação super importante para quem pretende comprar um imóvel, que são as custas. Além do valor do imóvel, seja o valor total para quem vai pagar à vista e o valor de entrada para quem vai financiar, é importante ficar atento para custas de cartório e de TBI. O ITBI é o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis, que em São Paulo custa corresponde a 3% do valor do imóvel. E os registros de cartório, eles são tabelados segundo a tabela da Arisp. Então é mais um custo que você precisa ficar atento. Se você quiser saber um pouco mais de detalhes, eu escrevi um artigo no blog. Acessa lá que vai estar tudo explicadinho. Então lembre-se, além do valor total do imóvel, você precisa estar atento ao custo de TBI, que é 3% do valor do imóvel, e aos custos de cartório, que é tabelado municipalmente.